Evangelho de São Mateus, capítulo 21, versículo 22. Tudo o que na oração pedirdes com fé, vós o recebereis. Então veja bem, tudo, exatamente tudo, pode ser transformado pela força da oração. Você está doente? Você está enfrentando dificuldades financeiras? Você está passando por problemas familiares, problemas de relacionamento, ou então você está triste, desanimado, desanimada? Está tudo bem? Ou então você está feliz, está alegre? Então, nesses momentos, o melhor a fazer é rezar. Faça da sua vida uma oração e você verá a diferença. Os seres humanos foram criados por Deus e para Deus, e por isso, ou consciente ou inconscientemente, todos têm um grande desejo de Deus. Somente em Deus você encontra a verdadeira felicidade, entenda isso. Por isso, existe a necessidade de estar em comunhão com Ele para uma comunicação cada vez mais profunda. Pense nisso e tome posse. E agora, no silêncio, faça a sua oração pessoal, teu encontro diário com Jesus. Abra o teu coração, porque Ele está ouvindo você. Faça isso agora. Que o Senhor te abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se você ainda não é inscrito no canal, basta clicar aqui embaixo onde está escrito ali inscrever. Só clicar, você já está inscrito, tá ok? E se quiser nos ajudar, se essa palavra tem feito bem para você, compartilhe. Compartilhe com seus amigos, com seus familiares, para que o Evangelho possa ir transformando cada vez mais vidas. E você é convidado a estar conosco todos os dias, a partir das 18 horas e 15 minutos, um momento de oração ao vivo para você. Não perca. Um grande abraço, que você tenha um dia maravilhoso na presença do Senhor.